Com milhões e milhões de reais recebidos de publicidade, podemos considerar que o BBB é o Super Bowl daqui do Brasil. E é exatamente sobre isso que vamos ver nesse vídeo. Vamos lá? Roda a vinheta. Fala, players! Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Rafael Matos e eu tenho esse canal para compartilhar tudo sobre o universo do empreendedorismo com vocês. Então, curte esse vídeo, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações e compartilha com a turma para ativar esse modo player, deixar de ficar consumindo conteúdo pela internet e, de fato, entrar no modo de ação, ser o protagonista da sua própria vida. Espero que você goste desse vídeo, bora lá! Bom, recentemente teve início a 21ª edição do BBB, que já começou com um sucesso de audiência. E segundo uma matéria divulgada pela revista UOL, teve a melhor estreia desde a sua edição de 2018, com 27,2 pontos de audiência. A população brasileira já está bem familiarizada com o Big Brother Brasil. E todos os anos a expectativa é sempre enorme para conhecer quem são os novos participantes do reality show. Todos os anos, pessoas diferentes, idades, personalidades e realidades diferentes entram no programa para disputar um cacife de 1,5 milhão de reais. Agora, não sei se você já se perguntou como surgiu o Big Brother Brasil, mas se você não sabia, o BBB é uma espécie de franquia. É isso mesmo, parece estranho, mas eu vou explicar a lógica disso tudo ao longo desse vídeo. Acontece que a Globo, ela não foi a idealizadora do programa. E ele não teve início aqui no Brasil. Na verdade, o programa começou lá na Holanda. Em 1999, quando John Moe decidiu criar um programa inspirado no livro chamado 1984. De forma bem resumida, o livro conta a história de pessoas que vivem em um regime totalitário, onde o Estado interfere totalmente na vida íntima das pessoas, ao ponto de monitorá-las 24 horas por dia através de um aparelho chamado de teletelas, que ao mesmo tempo que transmite imagens, também monitorava e filmava as pessoas. Essas teletelas eram espalhadas em todos os cômodos da casa e as imagens que eram transmitidas aos moradores eram propagandas do partido político e também a imagem do líder desse partido. E adivinhem só qual era o nome desse líder? O Grande Irmão, como é conhecido no inglês, The Big Brother. A sacada de John Moe foi gigantesca, ele realmente pegou as ideias do livro e baseou totalmente no reality. E é exatamente isso que a gente vê. Deu super certo, né? A primeira edição do Big Brother aconteceu na Holanda em 1999. Como eu disse no começo desse vídeo, contou com a presença de 9 participantes que disputaram um prêmio de 250 mil florins, equivalente hoje a 764 mil reais. No Brasil, o reality estreou em 2002, 3 anos depois do primeiro Big Brother na Holanda. E talvez esteja se perguntando por que estamos na edição 21. Isso se explica pelo fato de que no ano 2002 foram feitas 2 edições. E a partir do ano 2003, a edição já acompanhava o ano. 2003, 2004, 2005, até chegar em 2021 com a edição 21ª. Bom, eu já falei aqui que o BBB é uma franquia, né? Para você entender um pouquinho mais como funciona, vou te explicar agora exatamente mais sobre isso. Se você já acompanha aqui no canal, você sabe o que é uma franquia. É basicamente a forma rápida de você expandir um negócio e ceder a outro empreendedor o direito de usar e explorar aquela marca cobrando um valor específico por isso. A ideia do Big Brother é exatamente essa. O programa estourou já no primeiro ano de estreia e virou um sucesso a ponto do ano seguinte já ser rodado em vários outros países. E aí que entra a ideia de franquia. O Big Brother passou a ser um programa pertencente à Enemol, é uma produtora independente, né, que foi fundada pelo John Moe e que produz diversos tipos de formatos de reality show. Cada emissora que transmite o Big Brother no seu país, em cada país diferente, ela paga à Enemol um valor específico, como se fosse royalties para a franqueadora. Agora vamos dar uma pausinha no Big Brother e falar um pouco sobre o Super Bowl, o maior evento esportivo dos Estados Unidos e do mundo inteiro. O Super Bowl dura apenas um dia, mas é um evento que o país todo para todos os anos, chegando a ser quase um feriado nacional. E o que acontece de fato nesse evento, a ponto de parar o país todo, é basicamente um campeonato de futebol americano que foi organizado pela NFL, na National Football League, e é o jogo de decisão final. Ou seja, os dois principais times que foram para a final vão jogar nessa liga. E o que acontece nesse evento, não só o evento esportivo, mas também shows de diversos famosos, diversas celebridades, o mundo inteiro para assistir aquilo que está sendo transmitido para os 4 cantos do mundo. Só para você ter uma noção, trazendo para a nossa realidade, é como se fosse a Copa do Mundo, tá? Exatamente isso que acontece nos Estados Unidos. No dia do Super Bowl, todo mundo para, bares lotados, pessoas caracterizadas, torcida,
Tudo isso que a gente está acostumado a ver aqui no Brasil na época de Copa. Agora vamos falar um pouco sobre os números para você ter uma dimensão da grandeza do Super Bowl. Tá? O Super Bowl contém alguns intervalos. E nesses intervalos, muitas propagandas são transmitidas. Muitas empresas compram esses espaços de tempo para terem suas marcas divulgadas em apenas 30 segundos de um comercial. Olha só, sabe quanto custa um comercial desse? Pasmem, 5 milhões de dólares. Se a gente converter isso para real, com a cotação atual de dólar, nada mais nada menos do que 27 milhões de reais. Gente, é muita coisa, não é não? E isso por apenas 30 segundos, cara. O Super Bowl fatura bilhões. No ano passado foram 14 bilhões de dólares. Beleza, então, falamos aqui do Super Bowl e sobre o seu faturamento, mas por que o BBB é o Super Bowl do Brasil? Cara, o BBB fatura muito, mas muito dinheiro também com publicidade todos os anos. Inclusive, o BBB desse ano já bateu o recorde de faturamento de todos os outros BBBs. São mais de 8 empresas patrocinando o programa e o valor total dos patrocínios já ultrapassou o valor de 530 milhões de reais. Cada cota publicitária do programa pode chegar a 78 milhões. É isso mesmo, uma cota, tá? Que é basicamente um intervalozinho de 30 segundos que eu falei é equivalente lá ao intervalo do Super Bowl. Pronto, esses segundos de publicidade são chamados de cotas e valem mais de 70 milhões de reais. Vale pra você? Cara, pensa bem, o reality já virou uma febre aqui no Brasil. Todo mundo para pra assistir o Big Brother, compra o pay-per-view, é só o que se fala nas redes sociais. Então roubar uma fatia dessa atenção por 70 milhões de reais parece ser caro, mas cara, vou te dizer, pra quem tem dinheiro vale muito a pena. Bom, agora deu pra entender por que o BBB é o Super Bowl do Brasil. Não existe nenhum outro evento que acontece aqui no Brasil que consegue atrair tanta atenção do povo brasileiro quanto o Big Brother Brasil. Tá batendo recordes, é a franquia do Big Brother mais bem sucedida do mundo inteiro e não existe nenhuma franquia do Big Brother que já chegou na 21ª edição. O Big Brother realmente é uma grande franquia de sucesso. É isso aí, meus amigos e minhas amigas. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Comenta pra mim abaixo o que você achou. Se você assiste o BBB, o que você tá achando dessa edição. Comenta aqui, eu quero saber o seu feedback. Valeu, te encontro no próximo vídeo. Um grande abraço e até mais.